Oi gente, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Eu vou ensinar vocês hoje a fazer aqui essa base aqui muito bacana, uma base bem estilosa, uma base aqui com pezinho e espero que vocês gostem. E se você não é inscrito no canal, se inscreva para ficar por dentro dos próximos vídeos, que vão vir muitos vídeos legais por aí. Então eu estou aqui com um cano aqui de PVC que eu cortei 18 centímetros, o cano é de 100 milímetros. Eu vou fazer aqui uma chapa aqui de PVC e para isso vou usar aqui esse toco. Vou usar aqui um soprador térmico. Então eu vou aquecendo aqui, vou aquecendo bastante o cano para poder achatar ele, para ele se transformar numa chapa de PVC. Então vou aquecendo ele bem. Então aqui na medida que eu vou aquecendo, aí já vou achatando ele aqui com esse toco de PVC, esse toco aqui de madeira. Então observa aí que ficou bacana a nossa chapa aqui. Agora vou precisar aqui de uma pequena argola que nós vamos colocar a luminária, que vai fixar a luminária. Então vou aquecendo o cano aqui. E agora vou colocar aqui dentro do outro, vou malear ele aqui, vou deixar ele maleável aqui. Então aqui agora vou marcar 1 centímetro. Vou marcar aqui 1 centímetro para fazer aqui a nossa argola aqui que vai prender a luminária. Vou cortar aqui, rodando aqui o cano, para eu conseguir fazer um corte bem alinhado. Ele fica bem retinho o nosso corte. Vou lixando aqui. Então está prontinha aqui nossa argola. E essa peça que nós fizemos é 1 centímetro. Agora estou aqui com uma peça de 150 milímetros de um cano de PVC. E eu cortei 8 centímetros para fazer a base. Então eu fiz aqui uma marcação aqui por dentro, aqui na chapa de PVC. Estou cortando aqui usando um escaneador cônico da Wonder, que é muito bom. Vou usar aqui um molde, aqui um papel aqui de carbono. Esse molde, se você quiser ele, está no meu blog, é só ir lá e pegar ele. Então, está prontinho aqui a nossa marcação. Agora, você observa que ficou uma parte sem fazer. Então, aqui é só encaixar aqui o molde e continuar fazendo a marcação aqui. Então, está prontinha aí a nossa marcação. Agora é só cortar. Então vou usar aqui o mesmo escariador cônico aqui da Wonder. Esse escariador é muito bom porque ele fura e ele corta com uma precisão muito boa e é bem rápido cortar com ele. Ele deixa pouca rebarba. Então está quase pronta aqui a nossa base. Lembrando que essa base vai ter a coroa e vai ter os pezinhos. Então, observa que bem simples. Tô quase terminando de cortar e fazer os detalhes. Então está prontinha. Agora eu vou desbastar ela, tirando as rebarbas, usando aqui essa pedra montada aqui da Dremel, que é muito boa, que ela é bem pequena e é muito boa para desbastar pequenos detalhes. Vou usar aqui uma lixa 180 só para lixar aqui as pequenas rebarbas que ficou. Então está prontinha aí a coroa. Então aqui com a nossa base, com a nossa chapa que nós fizemos, vamos colocar aqui aquela pequena argola que nós fizemos. Usando aqui essa cola instantânea, essa super cola. Agora é só colocar aqui.
fixando aqui bem na parte aqui que está marcada aqui na coroa. Agora é só esperar secar. Agora estou usando aqui um cabo aqui pronto com apagador e tomada, um cabo de 1.5 milímetros. Fiz um furo aqui para passar o fio por dentro aqui da nossa base. Prontinho. Agora eu vou instalar aqui o soquete, que é o bocal de porcelana. É bem simples também. Agora é só parafusar ele. Então a primeira parte aqui da nossa base está pronta. Agora nós vamos fazer o pezinho. O pezinho também vai ser bem simples. Aqui eu já estou com uma chapa aqui de PVC, que vocês já viram como que faz essa chapa. E estou com esse molde aqui de uma base, de um pezinho de uma base. E esse molde também está no meu blog, é só você ir lá e pegar ele. Então aí você vai fazendo toda a marcação. É bem simples. Então aqui você já fez a primeira marcação e você vai fazer a outra, a segunda aqui, lembrando que são duas peças que depois elas vão se unir e formar o pezinho da nossa base. Então está prontinha aqui a marcação. Vou só marcando aqui o meio. Agora é só cortar. Cortar é bem simples, é só seguir aqui o molde, o desenho. Usando aquele escariador cônico. Então aqui a primeira parte está pronta. Agora nós vamos para a segunda parte do pezinho. Então agora eu vou cortando aqui. Então a segunda parte aqui do pezinho está pronta. Agora é só limpar aqui as rebarbas. Bom, aqui eu vou fazer a marcação aqui, que nós vamos fazer o encaixe. E para isso a gente fez essa marcação aqui no meio das duas partes. Lembrando que nós vamos cortar aqui em cima, na parte de cima e na parte de baixo para encaixar. Então aqui eu vou cortar aqui, bem no meio aqui, na marcação do pezinho. E o outro pezinho nós vamos cortar para baixo, na parte de baixo. Então prontinho. Agora é só encaixar. Agora nós vamos desbastar. Usando essa pedra montada aqui, nós vamos desbastar as rebarbas para deixar ela bem limpinha. Agora uma coisa importante que eu vou fazer aqui, a marcação da pequena parte aqui da base, que vai ser a sustentação da base. Aqui nós vamos cortar no meio, que vai ser a sustentação da base, que vai ser apenas um suporte que nós vamos colocar aqui a mais no nosso pezinho, para suportar o peso da base, que a base vai ficar um pouquinho pesada. Agora vou usar aqui uma cola instantânea para colar. Agora é só passar a cola aqui, colar. Que esse
esse suportezinho que nós estamos colocando aqui, que vai deixar a base mais resistente para suportar o peso de toda a base e da luminária. Então você faz nos dois pezinhos, então tá prontinho. Agora é só unir. Que o nosso pezinho ficou bem resistente. Vamos colar. Bom, agora é só deixar secar e depois de seca, nós vamos colar aqui no fundo aqui da base. Eu vou calcular aqui a distância para ele ficar bem centralizada, bem no meio certinho. Então está no meio certinho, bem centralizado. Agora é só colar. Então prontinho, agora é só deixar secar. Depois de seca, está prontinha a nossa base. Observe que ficou muito bacana, ficou bem legal a nossa base. Vou usar aqui uma lâmpada de LED amarela, 9 watts. E é só colocar aqui a luminária que está prontinha a nossa base. Ficou uma base linda, com uma base estilosa. E vai ser uma base que vai valorizar o seu trabalho, vai deixar a sua luminária bem mais linda, bem estilosa. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.